Deeply curious about the next clinical breakthrough and to act integrity in everything we do. We remain dedicated to providing you with exceptional service. We remain committed to listening to your needs, providing you with the highest level of support, and ensuring every solution you provide performs as promised. To focus on what matters most, your patients. With more than 45 million devices implanted and countless lives touched, we focus on that next innovative product to improve that next life. That's the one that's driving us now. Boa noite a todos. Gustavo Murta, atual diretor científico da Regional Minas Gerais da Sociedade Brasileira de Angiologia e Cirurgia Vascular. Estamos começando aqui a nossa prosa vascular. Hoje uma reunião especial contando com colegas de grande experiência em cirurgia de aorta, em cirurgia arterial. Nosso nosso colega Gustavo Aderich falando de Houston pra gente. Eu gostaria inicialmente de lembrar a todos que nós já temos uma data para o nosso encontro mineiro de angiologia e cirurgia e vascular, que foi adiado devido à pandemia. Ele vai acontecer nos dias, nos dias 2, 3, 4 e 5 de dezembro. Dia 2 serão alguns cursos pré-congresso. 3, 4 e 5 nós vamos fazer um curso, um, um congresso virtual, online com alguma, muita interação com o público e algumas atividades sociais presenciais. Então, a gente está preparando com muito carinho, com muito empenho, acho que vai ser um encontro surpreendente. Então nós vamos já começar com o Dr. Gustavo Derich. O Dr. Gustavo Derich muitos conhecem, ele é atualmente o Chief of Vascular Surgery, Professor Professor of Surgery, Director of Aortic Center. University of Texas Health Science Center at Houston. Ele se mudou recentemente para Houston e já está pronto para falar. Também vão participar o Dr. Leonardo Feber, o Dr. Rodrigo Bernardes, o Dr. Túlio Navarro e o Rodrigo Morelvar vai trazer todas as perguntas e participações do público para o chat. Posteriormente eu vou apresentar devidamente os nossos convidados e agora vamos já passar direto para o Dr. Gustavo Derich. Que vai começar a sua apresentação. Então, Gustavo, por favor, pode compartilhar a sua tela. Tô... Parei que eu estou troubleshooting aqui, pessoal. Uh... Paula, ele está autorizado a compartilhar a tela dele? Está sim. Eu estou apertando para OK, compartilhar a sua tela, tudo Eu estou tentando, Gustavo, só que ele não. Ah, yeah. Vocês estão conseguindo ver a minha tela? Sim. Estão? Sim, estamos. Acho que você pode começar a apresentação dos slides. Ah, já pode. vai. Desculpa, eu não eu sabia que vocês já estavam vendo, tá? Me desculpa. Olha, boa noite, pessoal. Muito obrigado por, pelo convite de conversar hoje sobre a experiência clínica com um stent novo, balão expansivo. Também muito obrigado pela introdução. Primeiro, eu queria falar para vocês que eu preparei uma palestra com cerca de 90, 100 slides, e infelizmente logo antes da palestra começar eu recebi uma notificação da Gore que eles gostariam que eu não falasse sobre nada que seja fora da indicação de forma que a minha palestra ela vai ser focalizada nas indicações do VBX que foram avaliadas no estudo e depois se vocês tiverem alguma pergunta uh, em relação a algum uso fora dessa indicação, eu certamente posso falar para vocês a minha experiência com isso. A primeira coisa que eu vou uh, falar é que uh, realmente o Stent VBX ele está aprovado para doença oclusiva ilíaca, ele atualmente está sob investigação para o tratamento de aneurismas tóraco abdominais como um bridging stand utilizado em conjunto com a endoprótese temby e realmente existe uma experiência muito grande de vários médicos uh, que é off label uh, com várias outras indicações eu não vou mostrar caso sobre isso e as minhas impressões se vocês perguntarem elas refletem a minha opinião e não a opinião da Gore tem vários stents disponíveis, uh, autoexpansivos e balões expansivos. Uh, realmente, uh, o viés tradicional que a gente tem é que, em casos de anatomia mais tortuosa, o stent autoexpansivo seria o melhor. Uh, assim que a gente foi treinado. Isso se deve à, àquela aquela noção inicial da década de 90 em que o stand auto expansivo era o wall graft e o stand balão expansivo que a gente tinha era o Palmaz, extremamente rígido e não, uh, não um stand que conseguia tomar qualquer tortuosidade. Hoje em dia a indústria tem várias inovações no desenho desses stands e nos materiais que possibilita com que vários stands, uh, até mesmo balão expansivos, conseguem se adaptar a uma anatomia mais uh, tortuosa, a uh, diferenças de diâmetro, que possibilitam que eles ganham qualidades que antigamente a gente não tinha. No caso, o stent VBX uh, realmente foi uma inovação muito grande sob o ponto de vista de engenharia de biomaterial. Ele tem várias qualidades que no passado a gente só achava que poderiam ser alcançadas por um stand auto-expansivo. Ele junta as qualidades de força radial, resistência ao recoil. Ele permite que a gente consiga, consiga liberar o stand de forma extremamente acurada, que é uma característica clássica do stand balão expansivo. Ele adiciona a habilidade de se fazer um flare no stand. Isso é um, realmente uma característica muito boa. O stand, como vocês podem ver, o, o 8L, 8 Large. Ele pode ser pós-dilatado até 16 milímetros. E como a própria fotografia do stent uh, demonstra, ele é extremamente flexível e, e consegue lidar com tortuosidades de forma bastante vantajosa. Como é que que consegue essas qualidades. Algumas características do stand. O stand tem eh, anéis independentes, o que permite que ele seja mais flexível, porque não existe aquela junta metálica entre os anéis. Vocês podem ver na própria fotografia, o PTFE fica um pouco corrugado, o que permite a melhor conformabilidade. Também isso evita o, o, a redução do tamanho do stand à medida que você dilata ele é um diâmetro maior, o foreshortening, permite também uma força radial maior. E essas características elas são vantajosas no caso da doença ilíaca porque você pode, evidentemente, fazer um acesso contralateral na femoral, navegar o stand por cima da bifurcação da aorta e liberar ele na perna contralateral. Esses são as, os diâmetros e os comprimentos do, do VBX, ele tem um diâmetro de 5 a 11 milímetros, vocês podem ver que o de 8, ele também vem no 8L, uh, e o que, que é a diferença do 8L? Ele pode ser pós-dilatado até 16 milímetros, basicamente ele é um estante de 8 milímetros, mas a quantidade de PTFE de tecido que é montado no stent é a mesma do de 11 milímetros, o que permite que ele possa então ser dilatado, se pode stretch aquele PTFE até 16 milímetros. Vocês podem ver que até o stent de oito, ele vem, de sete, me desculpe, ele vem nos comprimentos de 15, 19, 29, 39, 59, 79 o que permite uma variabilidade bem grande de comprimentos que é vantajosa evidente não só na doença lica mas em outras localidades vocês podem ver que já nos stents de diâmetro maior eles começam em 29 milímetros e vão então até 79 em termos do introdutor o stent é montado por um para uma bainha de 7 French, uh, o, a partir de 8 milímetros, então o mais, o mais longo, o 79, e os 8, 9, 10 e 11 milímetros são numa bainha de 8 French, que também é uma qualidade vantajosa na medida que os outros stands um, uh, com flexibilidade, auto expansivos, que é o Viaband e o Fluency, eles vêm já numa bainha de bem maior diâmetro para aqueles estentes que são acima de 10 milímetros de diâmetro. Quais são a indicação aprovada, então, do VBX? O VBX está atualmente aprovado nos Estados Unidos para o uso em doença oclusiva ilíaca. Ele está atualmente sendo investigado em conjunto com o TAMB e existe uma variedade de uso off-label, para endopróteses fenestradas e ramificadas, para endopróteses paralelas, para uso de endodilíaca, para fístula traqueal e doença oclusiva em outros territórios. O uso aprovado pelo FDA, ele é corroborado por este estudo, o, o VBX Flex Study, isso foi um estudo prospectivo multicentro, não randomizado, em 27 eh, centros, que incluiu 134 pacientes, o o principal investigator desse estudo foi o Jean Bismuth. E o primary endpoint do estudo foi uma taxa de composto de efeito adverso em nove meses, com segmento até três anos. Uh, como crit critério de inclusão, se incluiu pacientes com Rutherford 2 a 4, doença une ou bilateral, incluindo oclusões totais, uh, pacientes com calcificação severa e com ilíacas bem tortuosas, foi possibilitado nesse estudo o uso de kissing stand uh, e também o uso do stand sem pré-dilatação. Essa é uma tabela que demonstra as características dos 134 pacientes incluídos no estudo. Uh, vocês podem ver que a maioria dos pacientes tem a Rutherford 3 ou 4. Uh, 68% dos pacientes foram classificados como Task A ou Task B. Uh, e a maioria dos pacientes tinha doença na ilíaca comum, mas uma porcentagem deles também na ilíaca externa. Aqui um exemplo clássico de um paciente tratado no trial: um paciente de 65 anos com uh, claudicação intermitente, com uma doença isolada da ilíaca comum, que foi tratado por uma técnica percutânea contralateral, com colocação de um único uh, VBX na ilíaca comum e aqui a angiografia uh, final, demonstrando uh, a perversidade do, do stand. Esse stand também pode ser utilizado, agora indo mais para a técnica off-label, mas ele pode ser utilizado para a chamada técnica de C-REB. É a a técnica de siroab, ela é utilizada, é a chamada complex endovascular reconstruction of the aortic bifurcation. Ela utiliza um stent na horta infrarenal e depois dois stents para reconstruir a bifurcação da horta. Nesse caso, uma das vantagens do VBX é a disponibilidade dele poder ser pós dilatado até 16 milímetros. Neste caso, é um VBX 8L uh, por 59, que está sendo dilatado a 14 milímetros, e então dois uh, VBX uh, de 7 milímetros colocado para refazer a bifurcação da horta. E como vocês podem ver aqui, uh, isso é vantajoso naquele paciente em que existe uma redução do diâmetro da horta infrarrenal ao nível da bifurcação, onde existe a preocupação sobre potencial rotura da horta ou calcificações excêntricas, em que você quer a, atingir um resultado a, ideal com a pós dilação do kissing stand. Outro caso mais complexo de oclusão a, da, da ilíaca comum, vocês podem ver agora a, uma técnica onde foi feito praticamente um sanduíche do VBX, a, em que um dos stents ele é praticamente esmagado, deixando-se o balão dentro do stent e depois fazendo-se uma pós-dilatação para preservação do fluxo da ilíaca interna nessa lesão complexa da, da ilíaca comum e da bifurcação da horta. Em termos de resultados no estudo, o, o sucesso técnico foi de 100%. Foram colocados no total 234 stents em 213 lesões. O, o fechamento primário do estudo foi uh, excelente sem nenhuma mortalidade uh, sem com target, uh, target lesion revascularization em no, nove meses de 2% por cento e sem nenhuma amputação a nove meses a sobrevida livre de target lesion revascularization em três anos foi de 91%, o que se compara de forma favorável com outros estudos, tendo em vista que uma porcentagem grande, um terço desses pacientes, na verdade, eles eram task C ou task D. E, como vocês podem ver, quando a gente compara o resultado em task A e B, A e B, ou C e D, não houve diferença significativa na sobrevida livre de target lesion revascularization. Sobre o ponto de vista de resultados clínicos, uh, houve também uma melhora importante na categoria do Rutherford, que se manteve ao longo dos três anos, também uma melhora importante no, no índice uh, uh, Ankle Breaker Index, que se manteve a longo prazo. A gente pode conversar, mas isso realmente reflete a minha opinião e não a opinião da, da GOR, sobre outras indicações off-label, Uh, ou in, in, indicações em uh, in, investigação. Uh, o TEMB é um projeto que é importante, uh, e é importante especialmente para o Brasil, porque, na verdade, o primeiro implante do TEMB foi realizado em Florianópolis, em 2014, pelo Pierre Galvani e colegas. Uh, esse foi o dispositivo retrógrado, e depois uh, nós tivemos a chance de fazer o primeiro implante do dispositivo anterógrado, Uh, na Mayo Clinic, em março de 2016. Várias características do stand uh, ficaram, então, bastante aparentes e favoráveis para o uso em outras localizações, uh, incluindo o perfil baixo, de 7 ou 8 French, a vi visualização excelente do stand e, e a possibilidade de fazer uma liberação bem precisa, flexibilidade, a possibilidade de fazer o flare do stent a 16 milímetros, a excelente força radial e a excelente tracabilidade do stent na anatomia tortuosa. Por exemplo, este é um caso feito no estudo de visibilidade inicial, e vocês podem ver, se foi o primeiro caso que a gente fez na meio, com endoprótese retrógrada, e fica impressionante aquela tortuosidade da renal esquerda e a possibilidade do stent fazer essa curva e também a possibilidade do estante de não ser comprimido pela endoprótese aórtica e uh, a sua força radial. Outro caso uh, que foi feito também lá na meio, vocês podem ver um tronco celíaco já com uma dilatação pós-estenótica e a possibilidade do estante ser flared uh, para assumir uh, essa diferença em diâmetro de 8 até 16 milímetros. Os resultados da endoprótese uh, Tembi uh, no estudo de viabilidade já foram publicados. Esse foi um estudo pequeno de 13 pacientes com sucesso técnico em 12 pacientes. Um dos pacientes foi considerado uh, um insucesso técnico devido a uma dissecção da artéria renal e, e, e que levou à perda daquela artéria renal. De forma que eu vou concluir, uh, essas são as minhas observações iniciais. Uh, e agora eu estou disposto a responder perguntas. E, e uh, será um prazer conversar sobre todos os aspectos da endoprótese VBX. Muito obrigado. Excelente. Muito obrigado, doutora Deriche. Excelente aula. A gente sabe da enorme experiência que o senhor tem, não só da época de Cleveland, mas agora em Houston também. Muito obrigado também à Gore e à o nosso distribuidor local da Gore, por nos proporcionar esse momento de grande enriquecimento para a nossa regional. Agora, então, nós temos nossos debatedores: o Túlio navarro, professor associado do departamento de cirurgia da Faculdade de Medicina da FMG e coordenador do serviço de cirurgia vascular da FMG, também o Leonardo Feber, cirurgião cardiovascular do Hospital Biocor, doutor Rodrigo Bernardes, chefe do serviço de cirurgia cardiovascular e endovascular do Hospital Madre Teresa de Belo Horizonte, e o Dr Rodrigo Morelvar, nosso atual diretor de defesa profissional e ex-presidente da nossa regional. E coordenador do Serviço de Cirurgia Vascular do Hospital Horizonte, um serviço que vai inaugurar no mês que vem aqui em Belo Horizonte. Então, vamos rapidamente passar a palavra para o doutor Túlio. Túlio, o que você pode trazer para a discussão para a gente? Fica à vontade. Muito obrigado, boa noite a todos. Obrigado aí, Gustavo. Obrigado aí, Matheus. É, eu, que é um prazer muito grande estar aqui com você, ouvindo sua grande experiência. Eu gostaria que inicialmente somente de chamar a atenção de algumas coisas aqui que me é, é um estente balão expansível com anéis independentes, é isso, né? Não tem nenhum spine online, nada que unifi... que una os anéis, não, correto? Correto, Túlio. Isso é, é, é verdade. <laughs> e é um aspecto único, né? Porque a maioria dos sistemas até então eles têm aquela haste de conexão entre os anéis, uh, e eu acho que foi uma duas coisas: uma intuição grande dos engenheiros da Gore para tentar melhorar o aspecto de flexibilidade e também a, a confiança neles, deles no material do PTFE, que não, que obviamente Uh, devido ao fato de não existir uma haste, haste metálica entre os anéis, tu precisa ter a confiança que o PTFE não vai rasgar entre os anéis, porque ele está sobre sobre mais, uh, vamos dizer, estresse físico. Né? Sim, e, e eu, eu não foi, eu eu não sei se eu perdi, mas assim não foi dito, mas eu acredito que isso seja nitinol cortado a laser, não é isso? Um... Olha, Túlio, eu vou ter que, eu até devia saber isso, mas eu vou ficar te devendo. Eu acho que um, o eu vou, eu vou trazer um slide aqui para vocês que vamos dizer, ele é, ele é importante porque ele mostra a, a estrutura desse stand. Vocês conseguem ver esse slide. Não, ainda não. Não estou vendo? Talvez te, tenha um delay aí. Okay, e... mas eu ainda estou sharing o meu deck, né? É, vai, vai ter um delay aí. E quanto isso, Gustavo? Então, ou seja, não tem nenhuma ponte unindo os anéis. Isso aí talvez seja a característica que dê a ele toda aquela flexibilidade que você mostrou ali. Agora está vindo, ó, nós já estamos é, vendo. Está então vendo aqui ó, o VBX ele é stainless steel. Uh, tem ok. É. okay. E, e vocês podem comparar com as outras alternativas de stand, uh, balão expansivo, o, o Advanta, o V12, o Icast também? E o que é de cromo cobalto é o Bigraft. Sim, tá. É, é de aço, né? Aço inoxidável, perfeito. É, e, e com relação à força, não à força radial que a gente viu que é muito boa, porque você mostrou alguns casos ali até off-label, e assim deixando até bem claro que essa sua opinião não é a opinião da Gore, para que não dê nenhum problema aqui para nós. Mas assim você mostrou ali, é, eu queria saber assim com relação à força, não a força radial, mas a força, a compressão extrínseca porque isso em algumas algumas situações pode ser interessante também na própria avaliação da na, no próprio aneurisma. olha Túlio isso uh, eu vou te falar o seguinte a minha experiência que eu tenho é comparativa ao iCast que é o Adventa V12 né e o VBX ele tem mais força radial do que o iCast ele é menos uh, sujeito sujeito à compressão externa. Por exemplo, nos casos que a gente faz uma anoprótese fenestrada ou ramificada, às vezes existe a preocupação com o dilatador que pode uh, causar uma, um colapso do Advanta. Isso é mais resistente uh, com, o, com o, o, o VBX, Sem dúvida. Ah, perfeito. E assim, uma coisa interessante nisso aí que eu só tinha visto até nos primeiros palmares, né? E nos primeiros casos aí de, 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 de estentes balão expansíveis, é a possibilidade de você até dobrar o, o, o diâmetro dele, né? Porque você pode ir de 8 e se você colocar um balão 16, ele vai a 16, sem comprometer. eu Estou entendendo isso, sem comprometer. A, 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 o PTFE e sem comprometer a força do estente, isso é correto? Correto, ele está. Uh, então, assim, o, o 8L ou 11, os dois, o de 11mm ou 8L, são os que tu pode pôr dilatar até 16mm, e ele, ele tem uma, uma redução de comprimento relativamente pequena, eh, devido a, a tendo, tendo em vista o tamanho que o stent alcança, existe uma redução, mas relativamente pequena, e isso está aprovado para essa indicação, ou seja, isso é vantajoso na doença oclusiva, Tulio, ah, ali na aorta na, infrarenal naqueles casos em que existe placa ah, estendendo para a aorta infrarenal e que tu quer tratar às vezes com um stent é, recoberto. Feito. É, claro que eu teria outras outras perguntas, particularmente a respeito né, do stent ponte é, na, nos casos de fenestra e de e de ramificadas Você pode só dar uma dica assim para a gente? Não tem problema, vocês podem perguntar o que quiser uh, em relação a, a essas indicações que são off-label. You know? Isso uh, a gente está livre aqui para conversar. Eu só não, não podia mostrar os slides. Mas eu vou te falar que no momento em que o Stent foi lançado, em 2017, eu fiquei extremamente impressionado com as qualidades do Stent, tendo em comparação que. As outras uh, oportunidades naquela época para a gente eram o Adventa ou o Fluency. E eu fiz uma mudança total para a utilização de VBX para ramos. Então, a gente rapidamente, Túlio, acumulou uma experiência bem grande, inclusive que já foi publicada. Uh, eu vou te dizer que atualmente, com certeza, mais de 250 ramos foram tratados. Quais que são as grandes vantagens que chamaram a minha atenção? Primeiro, particularmente para os ramos mesentéricos, é a disponibilidade da bainha de oito French, em relação ao fluence que precisava 9, ou a mesmo o Viaband que precisava de 12. Né? Também um stent que navega através de tortuosidade de forma muito mais fácil do que o Viaband e do Fluency. Né? Levar esse stent do acesso braquial até a femoral realmente não era difícil levar o stent até uh, Túlio, às vezes até por... Uh, houve casos, a gente descreveu, por exemplo, no uso do IBE up and over da bifurcation, né, utilizando uh, um ângulo bem agudo, e mais recentemente, Túlio, uh, vários casos que a gente fez de ramificada por acesso totalmente femoral, com bainhas, bainhas de steerable shifts. Também uhum. era uma coisa que eu ia mostrar para vocês. Uh, então, assim, sob o ponto de vista de navegação, de perfil, uh, uh, os comprimentos adequados, visualização, etc., assim, eu achei características excelentes. A gente aprendeu algumas lições com o VBX. Em termos de pervedade eu acho que o desempenho dele foi excelente, uh, comparável ao que a gente tinha com o ViaBand. Uh, mas nas artérias renais, eh, também eu tinha caso para mostrar para vocês, acontece às vezes um fenômeno de endolique na, no vaso alvo, de eh, o que a gente chama de endolique tipo 1C, na parte do selamento no vaso alvo. Principalmente quando aquele ramo vem de uma horta larga, quando ele tem uma orientação posterior na horta, que ele, ele navega, para a parte posterior da horta, e quando se faz um selamento pequeno, de um centímetro e meio. Isso são, foi uma observação importante, porque até mesmo no TEMB trial, existe uma recomendação de se levar esse estento um pouco mais adiante na artéria renal do que a gente estava acostumado quando a prótese fenestrada. Então, a gente tem usado um colo assim de dois centímetros a três na artéria renal, o que é bem mais do que eu estava acostumado com o endoplasma fenestrada. Mas adaptando esse colo, não tem tido problema de endolique, e, e inclusive uh, o Mark Farber também já publicou um estudo subsequente ao nosso estudo, uh, e eu acho que ele aprendeu também das lições que a gente já tinha publicado, onde ele não encontrou o problema de endolique que a gente tinha encontrado. Uh, a outra pergunta que pode ter é o uso em relação à helica interna, né? uhum. porque ele tem uma utilidade muito importante na helica interna. Veja bem, uh, o, o stand que vem com o IBI, ele tem um delivery system relativamente curto, de 55 centímetros, se eu não me engano, o que impossibilita, às vezes, tudo, que tu alcança uma parte mais distal da helica interna. Ou até mesmo, se tu tiver que revisar um endolique na perna da elique interna de uma próstata bifurcada, como é que é fe feita essa revisão? Às vezes não é possível fazer a revisão com um stent auto-expansivo. E a gente viu que o desempenho dele tem sido muito bom nessa indicação. A outra situação é que o, o stent auto-expansivo do IBI é 7 centímetros de comprimento é o comprimento padronizado e às vezes tu precisa um estendo um pouco mais curto, 59 ou até 39 caso a bifurcação da ilíaca interna seja muito próxima da origem da ilíaca comum. Nesse caso é outra situação que às vezes a gente usa o, o VBX em vez do do, do stent expansivo. Perfeito. É, eu acho o seguinte, que as grandes vantagens, então, dele, na verdade, é que você conseguiu reduzir o diâmetro da bain e isso é, tem um valor enorme né, no tratamento não só da doença obstrutiva, mas principalmente da neurismática, e a flexibilidade. Você mostrou uma foto ali que mostra um VBX de 90 graus descendo para a artéria renal. Eu nunca vi uma foto dessa. Né, capaz de fazer uma curva daquela, porque acaba que o estente, ele força, ele faz a, a curvatura que ele quer e não a que o vaso quer. E você mostrou o contrário com esse novo desenho de stent, né? Eu acho que são essas duas grandes vantagens, não é isso? É, não, é, é realmente isso é, é fora de série, aquela aquela a tomografia do stent retrógrado mostra a habilidade dele de tomar curvatura e de manter a força radial. Uma coisa importante, Túlio, é a gente se dá conta que quando a gente dilata o stent, o balão ele está é, estreitar, ele, tá, é, ele ele é reto, ele não está encurvado. Ou seja, quando a gente desinfla o stent acaba assumindo essa curva, mas existe uma diferença de trajetória que, que ela é descontada ou na parte proximal no, uhum. no, no ramo ou na parte distal. Então, às vezes é recomendado que se faça uma pós dilatação com um balão mais curto de dois centímetros para te conseguir fazer essa trajetória sem então estreitar aquele stent. Isso, às vezes, é importante, Túlio, quando está se fazendo o ou, ou ramo ou, ou mesmo a perna da elíquia interna, né, em que existe uma preocupação com aquele endolique no ramo, né, para evitar isso, utilizar um balão menor, pós-dilatar bem e ter um ancoramento bom no vaso, no vaso alvo, seja a artéria renal ou, ou a, a mesentérica. Perfeito. E um bom flair também, que você consegue, né, Gustavo? Sim, sim. Ok, eu, eu te agradeço, porque eu acho que né, nós vamos ter que prosseguir aqui, porque os outros colegas também devem ter outras questões aí para você, viu, Gustavo? Eu te agradeço muito aí a, a gentileza de estar aqui. Muito honrado de estar aqui com você também. Obrigado. De nada. Eu estou honrado. Bacana, muito legal. Obrigado, Túlio. Leonardo Feber, por favor, suas considerações. Seu microfone, Leo, ativa seu microfone. Obrigado, Gustavo morto Rodrigo Morelvar, Matheus. Um abraço, Rodrigo Bernardes e Túlio. Deriche obrigado por você estar aqui conosco. Né? Sempre uma honra, né uma honra. Você já falou, tudo já perguntou o que eu já queria saber, mas a gente vê que o grande desafio das ramificadas é exatamente esse. Às vezes, a, a, a gente sabe que a perna da, da mesentérica, o ramo da mesentérica é 8 milímetros e pega uma mesentérica de 12, aí consegue fazer o flare, consegue ficar muito bom. E um outro problema que a gente vê no médio e longo prazo são as renais. As renais, aí, acho que com 4 ou 5 anos, até 25%, dão problemas, né? tem que reintervir, muito por causa do, do movimento respiratório, né? do rim, que sobe, desce, sobe, desce. E uma pergunta: é, você acha que com VibeX não vai ser necessário usar um outro stent por dentro, igual a gente usa normalmente, um silver, um Bare Metal Stent? Você acha que sozinho ele vai conseguir? é suportar esse movimento, que quer dizer, de até 4, 5 centímetros né? de, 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 de amplitude? Assim, Leonardo, isso é uma importante pergunta. É necessário fazer o realinhamento do stent com o stent uh, autoexpansivo? E a resposta é não é necessário. Eu vou te falar que isso já tem uma experiência relativamente grande, uh, tanto no nosso estudo, como no estudo do Mark Farber, e mesmo no TEMB, o TEMB hoje em dia, no no Pivotal Trial nos Estados Unidos está com já 30 pacientes uh, já implantados e a pervidade do VBX ela não parece ser um problema maior. Ela tem o desempenho tem sido extremamente favorável. Uh, algumas observações: número um uh, é que a gente usa aspirina e clopidogrel nesses pacientes em que se faz ramo renal uh, no tembe e eu também uso uh, na minha experiência. E a outra observação que eu vou te dizer, Leonardo, é que eu, já o meu, da verdade, o meu stent favorito para ramo renal é o Viaband alto expansivo eu tenho ainda usado mais ele, eu uso o VBX é nas mesentéricas, eu gosto muito para celíaca e para mesentérica superior, porque evidentemente é uma bainha de 8 milímetros, ele pode ser pós-dilatado a 11, 12 até 16 milímetros de diâmetro. Mas nas renais eu já parei de usar o realinhamento com o bare metal stent, porque eu tive vários pacientes em que o stent coberto estava totalmente pérvio e aí o paciente desenvolve hiperplasia de íntima naquela parte do bare metal stent, de um centímetro adiante. Então eu, eu, eu parei de usar isso. Claro, a exceção é aquele caso onde tem um kink grande, Uh, mas a resposta mais curta para a tua observação é que, na nossa experiência, do Farber também e no mesmo no Tembe a gente não tem mais utilizado o realinhamento com o, com o stent uh, não, não coberto. E se, aí, ou seja, para o Renal, vai a é Ben. Né? eu O meu favorito para ramo, para renal, ainda é o vaiabend principalmente por causa da nossa experiência que a gente relatou já com, com a ocorrência de alguns endoleaks. Mas a gente usa também o VBX. Às vezes, quando é mais vantajoso o VBX, às vezes por causa do comprimento dele, que a gente precisa um de 39 ou um de, de 79, ou a, a, a dificuldade, às vezes, de... De ter suporte para mandar um vaiabendo de acesso braquial, às vezes é mais fácil com VibeX VBX, a gente ainda usa o VBX. Ok, obrigado. Muito bom. Obrigado, Leonardo. Dr. Rodrigo Bernardes, por favor, pode ativar seu microfone. Por favor. Bem, eu gostaria aqui de, de aproveitar essa oportunidade e agradecer a vocês pela oportunidade que vocês estão dando a gente participar de participar aqui com, com o Gustavo que a gente sabe que é uma das maiores experiências do mundo nessas nessas tratamentos de aneurismas complexos e eu gostaria de te perguntar primeiro Gustavo que a gente tem aqui uma grande dificuldade né que vocês não têm por lá que isso é, é, o que eu vi, que eu achei uma grande vantagem do BBX, é porque você tem tamanhos maiores de, de extensão e que você não precisa de usar dois estentes. No caso, a gente usa, quando a gente põe a, a prótese ramificada, a, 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 a T-branch um pouquinho mais alta, então, você deve, às vezes, você tem que usar dois estentes na renal, conectar esses estentes e, e, e o preço da, da cirurgia dobra. Mas a gente tem aqui também uma, uma grande dificuldade, que são com os pacientes do os, os pacientes que você não tem muito acesso a vários estentes, né? então e nem a próteses ramificadas. Assim, e Muitas vezes você é obrigado a usar as técnicas é, de estente paralelo. Né? Queria saber se você tem alguma experiência, porque eu sei que não é sua predileção. Mas fazer é, usar o IBX como estente paralelo nas, nos ramos viscerais, ou mesmo a gente usa em cima o IABAN no arco aórtico. Né? Quero saber como é que ele abraça, que a prótese abraça esse estente, se existe alguma, se existe leak, se existe. Se você tem experiência com esse estente para nos informar. Hein, Rodrigo. Eu acho que tu levantaste alguns pontos importantes. O primeiro ponto é o custo, né? Uh, eu vou dizer que em relação a outros estandes competitivos, uh, particularmente que tem a qualidade de ser flexíveis, que são o Fluency ou, ou o, o próprio Viaban uh, auto expansivo, o preço aqui é bem comparável a esses dois e na verdade, como tu falaste, uma das vantagens do VBX uh, é a disponibilidade dos comprimentos diferentes e a quase que única disponibilidade de tu ter um stand que ao mesmo tempo pode ser 8 ou 16 milímetros no mesmo stand, como um Bell bottom, né? Isso é é quase que único. Eu acho que não, não conheço outro stand alto expansivo que tenha essa qualidade. Então, isso faz com que a gente acabe usando muito tenho experiência também em relação ao stent um, paralelo uh, não sou um expert nisso mas eu acho que a técnica do stent paralelo ela é extremamente importante para o cirurgião e deve fazer parte do armamentário por causa que vários desses casos são de urgência de emergência e e e uh, nesses casos de urgência e de emergência em particular a, a, a prótese fenestrada ou até ramificada, às vezes, ela não está disponível ou é, ou é inviável. Né? E, como a gente sabe, pode-se ter um resultado favorável com endoprótese paralela também, se o caso for bem selecionado. Tem um estudo que eu tinha incluído nos meus slides, que é, ele comparou uh, o VBX com o VIABAN e o ADVANTA para endoprótese paralela um estudo in vitro onde se colocou vários estendos lado a lado e, e se observou que o VBX foi o que teve melhor uh, força radial de manter o diâmetro mas por causa que ele tem melhor força radial ele também é o stand que vai ter mais goteira, porque ele mantém os ele mantém o formato e ele mantém aquele espaço uh, então isso é uma coisa que tem que ter cuidado Agora, uma possibilidade que o pessoal anda fazendo muito aqui, nesse caso, é o chamado olho do tigre, aquela técnica escrita pelo David Damion, onde se coloca um estento paralelo ao um VBX, se coloca o estento da horta, então se comprime completamente o VBX contra a parede da horta, deixando-se o balão lá, e depois se pós-dilata o estento de novo para assumir um shape oval, em vez daquele shape redondo, que vai levar a ter mais uh, gutter, mais goteira com o shape redondo. Uh, essas são as observações que eu poderia te falar com o uh, paralelo. Eu acho que uma vantagem grande é a vantagem do, da questão da, do perfil e da tracabilidade. Como eu falei para vocês, com vários desses procedimentos já feitos totalmente por acesso femoral. Legal, parece que nós. O Dr. Rodrigo Bernardes parece que caiu. Daqui a pouco ele retorna. O Felipe, representante da Goi, mandou aqui, o Dr. Uderich, que os anéis do BBX são mesmo de aço inoxidável. Sim. Complementando. Bom, então, enquanto o Dr. Rodrigo Bernardes não retorna para a nossa reunião, Rodrigo Morelvar, você já tem algumas perguntas da nossa plateia que você queira trazer? Liga o seu microfone, por favor. Então, é, eu acho que o Rodrigo vai voltar e talvez ele tenha mais perguntas. Eu estou com algumas poucas perguntas aqui, é, até minhas, para o Dr. Gustavo. A gente tem que aproveitar bastante da presença dele aqui. E tem algumas questões da, da palestra. É, eu vi algumas, na, na sua palestra, durante a palestra, Dr. Andriche... É, mas nos slides até acho que você não comentou o uso do stent inclusive para doença obstrutiva sem pré dilatação você geralmente faz isso você não faz um preparo é... rapidamente pode é, essa pergunta é só é... para uma resposta mais ou menos objetiva mas é porque geralmente é... a gente não faz é... uma colocação de um stent assim sem pré dilatação sem um preparo você costuma fazer assim? Eu vi num slide... É, Rodrigo, eu acho assim, não tem nada que eu faça sempre ou nunca, né? mas a, as situações que eu acho vantajoso fazer a pré-dilatação. É, se existe uma preocupação se o stent vai expandir ou não, ou seja, uma lesão extremamente calcificada, excêntrica, às vezes é vantajoso fazer a, a pré-dilatação, ou se tu acha que às vezes tu não vai conseguir avançar o stent, ou a bainha que está levando o stand. Uh, uma observação em relação a isso é que o VBX ele é um stand que pode ser avançado de forma segura, sem bainha. Ele não desloca no balão. Eu nunca tive um stand VBX que deslocou no balão. Né? Uh, eu vou dizer que a única exceção que tem que ter cuidado em relação a deslocar no balão é se vocês estiverem usando aquela bainha do tipo Oscar, Destino, a uh, uh, shapeable, uh, steerable, vocês usam aí no Brasil, Rodrigo, a uh, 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 steerable shift, a uh, Oscar, uh -huh. a Destino uh -huh. da Oscar, ok? Não temos, uh, usualmente não. É, porque ela tem uma válvula extremamente resistente, ou seja, numa situação em que tu avançou o stand e tu não está uh, satisfeito com isso e tu vai retirar o stent, tem que ter cuidado para ver se ele mexeu o stent do balão. Acontece, na verdade, mais com Advanta do que com o VBX. Uh, o VBX ele é extremamente uhum. aderido no balão. Então, assim, se é uma lesão extremamente tight, calcificada, que eu quero ver se vai dilatar, aí eu predilato. Mas uma, uma oclusão, até mesmo com aquela placa soft, etc., eu, eu fico confortável em colocar o stent sem pré-dilatação. É, só dando segmento. Dando seguimento aqui, Gustavo. É, você comentou aí, eu achei muito interessante, essa técnica do World Tigre, a tiger é, é, de, de você fazer esse endotrashing do stent e depois dilatá-lo novamente. Você. Isso é, é bula, indicação de bula ou também é off-label? Isso aí seria off-label, Rodrigo, por causa que o não é feito para ser colocado de forma paralela. Né? Uhum. Uh, mas, evidentemente, que a gente já acumulou uma experiência grande com pacientes que têm uma anatomia bem adversa, como aquele caso que eu mostrei da, da ilíaca comum, onde. Onde foi feito um, um stent em paralelo para manter a perfusão na ilíaca interna, utilizando essa técnica do olho de tigre. Ou stents uh, tipo chaminé paralelo. Oh, Gustavo, eu perdi aqui a minha conexão, será que eu poderia fazer mais uma pergunta? Ah, claro. Me desculpe aí, meu, minha conexão caiu aqui, eu não sei se foi só a minha. Mas eu queria aprender, Gustavo, eu queria saber de você, assim, no caso de uma fenestração numa renal, é... qual que é a sua rotina de quanto que você coloca dentro do vaso, quanto você deixa dentro da fenestra e quanto que você faz de fle ali nesse estante? Então, assim, Rodrigo, para fenestração fenestração pura, eu ainda não mudei do Advanta por causa sim. que eu tinha muita preocupação ao fato do VBX ele ter segmentos que não tinha metal que é só tecido ah, e a minha preocupação é o movimento respiratório o movimento da horta será que ele ia fazer ozão daquela daquele PTFE mas eu vou te falar que eu uso em fenestra. quando que eu uso por exemplo se eu fizer um Advanta e ele está meio curto eu preciso alcançar um segmento mais tortuoso o meu segundo stent então é o VBX né Sim. ou quando eu preciso ter aquele aquele flare uh, como naquela situação do, do tronco celíaco que precisava ter o flare mas tem outros uh, centros em que eles já estão utilizando o VBX para fenestração com bons resultados o o Fábio Verzini, na Itália, tem falado muito sobre isso. O Mário Gardiulio tem falado muito sobre isso. E o Martin Austermann, na Alemanha, fez um estudo extremamente interessante, comparando VBX com os dois b -Graft e com o Advanta, onde ele está testando fadiga do stand contra a fenestração e, a, e ele está testando a longo prazo, teste prolongado de fadiga. E até o momento. Segundo o que ele tem me falado, não existe um caso único onde tenha acontecido a erosão do PTFI uh, no uso de infenestrações. Então, assim, eu acho que cada vez mais tem o um pessoal demonstrando que também para essa indicação que é off-label uh, existe a possibilidade de utilizar o VBX. Obrigado. Muito bom, uh, Vá, mais alguma pergunta? Ativa seu microfone, maré por favor. Maréia, você está... Gustavo, é, só uma pergunta também rápida. Duas perguntas, eu vou fazer as duas, pra, porque tem algumas perguntas dos colegas aqui que estão participando com a gente. Então, é, eu vou fazer duas que são das minhas perguntas, como eu disse é, você acha que é um bom stent para você fazer um kissing, às vezes se estendendo para a e é, externa, é, para você é, eventualmente fazer uma diferença aí de dilatação, de pós-dilatação? É, é uma coisa simples. E aí, é, também dentro dessa área aí de, de pós-dilatação, é, o, o 8L, a gente falou aí dessa, dessa vantagem, que eu acho que é incrível, realmente, de você ter um stent que tem uma variabilidade tão grande. E, e quando você tem essa pós-dilatação, por exemplo, para 16, é, você tem uma previsibilidade do encurtamento desse estente no 8L? Então, assim, Rodrigo, a primeira pergunta foi em relação à elixir externa, e a resposta é que sim, dá para estender para a externa, até mesmo no, no estudo do FLEX. Uh, cerca de 25% dos pacientes tiveram estentes na eléctrica externa. Uma observação que eu tenho é que eu tive um caso onde o stent foi estendido, na verdade, não só na eléctrica externa, mas para a parte proximal da femoral comum e depois na tomografia a gente viu que o stent estava um pouco colapsado na parte distal. E a gente achou que foi às vezes segurar a pressão na bainha ou algum movimento com o ligamento inguinal. Foi a única observação que eu tive disso, a, a, novamente estendendo bem na parte distal do externa. Ah, mas ainda tenho usado até mesmo nessa situação, recentemente eu tive um paciente que eu tratei com uma oclusão da perna de um aoro femoral, onde eu tive que realinhar a perna inteira. E eu fiz isso utilizando o VBX. Uh, a segunda pergunta que tu tiveste, me perdoa que... Não, é sobre, sobre encurtamento, se existe uma previsibilidade do encurtamento, se você passar de um 8, você dilatar ele é lá para 16, por exemplo. Tá. É, olha, agora, agora vai, vai sim, ele encurta, ele não encurta tanto, por exemplo, como um Palmas iria encurtar. Mas existe um encurtamento, ele é relativamente pequeno, e eu vou te falar que eu, eu não sei ao certo em, em comprimento, mas alguns milímetros, em geral agora ela, ela tem isso escrito na caixa, qual vai ser o comprimento final uh, da, do 8L, dependendo do diâmetro que tu dilatar. É, só organizando aqui, a gente tem algumas perguntas de alguns colegas agora. Eu queria até agradecer a presença aqui do doutor Júlio, doutora Joyce, do do Rio de Janeiro, doutora jo, Joyce, lá de Brasília, e o Marcelo Ferreira também, a grande experiência aqui no Brasil e, e, e na prótese e a outra. É, você já falou sobre isso, mas nosso colega de, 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 do Rio de Janeiro, doutor Júlio Teclar, nosso colega da, da sociedade, inclusive, Está perguntando aqui, você já falou sobre isso, mas se você vê para o futuro, aí você comentou sobre o trabalho de outros colegas, que você ainda prefere é, outros assistentes, mas você acha que vai ser a primeira opção para a Fenestradas? Tem essa possibilidade aí com desenvolvimento da, de, de técnicas e de experiência? Assim, Rodrigo, uh, eu acho. Eu vou te falar sinceramente, eu acho que levando todas as características dos stent, eu não tenho acesso ao B-Graft, uh, mas nos stents que eu tenho acesso, eu acho mais completo é o VBX, em termos de perfil, disponibilidade de tamanhos, de comprimento, trackabilidade, o flaring, flexibilidade, etc. Ele é o meu stent, eu vou dizer, de escolha, número um, para quando eu preciso ramos... Com um diâmetro maior, que são as mesentéricas, e ele é o segundo meu de escolha para ramos renais. Eu ainda faço numa artéria renal, a minha preferência ainda é fazer o ViaBand, por quê? Porque eu tenho re resultados excelentes com o ViaBand, e eu não consegui reproduzir esse resultado com o VBX, pelo menos na minha experiência inicial. Por isso sobre o ponto de vista daquele que eu falei do Endolique, e eu não estou, e esses números são pequenos, os números são é, diferenças pequenas de percentual, então eu não quero que vocês fiquem com a impressão que ele é um instante ruim para isso, ele, ele, eu acho que tomando-se o cuidado da, do, da seleção do caso ideal e, e o cuidado de fazer um selamento na arte renal, esse, pro, esse problema ele pode ser evitado, e tem sido evitado no Tembi, e tem sido evitado, na, na opinião do, do, do Mark Farber. Uh, em relação à fenestração, eu ainda tenho usado o Advanta. Uh, eu acho que esses casos são um pouco diferentes. A maioria deles, uh, uh, existe uma proximidade entre a fenestração e o vaso-alvo, que é diferente do ramo. Uh, a gente tem uma experiência muito grande com o Advanta sem ter tido problemas de fratura, etc e tal. Mas o ADVANTA ele é bem mais rígido, ele é, tem menos força radial, tem que ter muito cuidado com, com o stent tendo um kink por causa do dilatador, e ele realmente não consegue fazer curvas como o VBX. Ou seja, quando começa a ter que fazer um stent mais longo, fazer aquela curvatura na artéria renal, eu vou sempre para o VBX. Muito é, bom. Gustavo, Oderich, eu vou passar para o Gustavo muito agora é, e depois nós vamos voltar com algumas outras perguntas se ainda houver tempo, tá bom? Não, ótimo. O, o Leonardo Febre queria comentar mais alguma coisa nessa, nesse momento. Oderich, é, alguma experiência do VBX para coartação? Sim, eu não tenho experiência, Leonardo, mas já tem relatos na literatura né? e... E, e realmente, com o um diâmetro de 16 milímetros, vários casos de dilatação se consegue tomar conta com o VBX. Né? Então, acho que é, é, é um uso em potencial. Um, eu não tenho experiência pessoal com isso, mas se olhar no PubMed, vocês vão ver que já tem relatos de uso de VBX para coartação. Okay, obrigado. Legal. Morelvar, o que mais que nós temos aí? Voltando aqui, eu tenho duas perguntas aqui: uma do nosso colega do Rio de Janeiro e outra da doutora Joyce, o doutor Marcelo Ferreira, e outra da Joyce Inglês, que foi colega nossa aqui em Belo Horizonte, agora está em Brasília. É, as duas perguntas eu acho que, que se complementam aqui. A, a Joyce havia perguntado anteriormente se, com essa ausência de ligação entre os anéis aí, que a gente comentou, como uma vantagem, potencial, etc., se não. É, teria uma facilidade por outro lado de quincar às vezes, é, e aí você vai responder. E outra questão do Dr Marcelo Ferreira, que a gente comentou aqui, você já havia comentado, que não há um reforço interno como o um auto-expansível é, dentro do, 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 do é, VBX. Né? Então, se houver um em nessa situação, um estente que você colocaria por dentro, se você já presenciou essa situação de precisar colocar um stent aí autoexpansível ou um outro stent que desse maior é, tirasse esse kink aí. Tá, primeiro deixa eu abordar a pergunta do Marcelo que é em relação à presença do kink interno do stent e uso de do stent uh, auto-expansivo. Um, na maioria das vezes, a situação que eu usava o stent auto-expansivo, eu usava é aquele kink que acontece entre a transição distal do stent com o vaso renal. Uh, mas eu sei que com o, o Fluence, for, por exemplo, o Fluence não conseguia. Uh, uh, overcome muita tortuosidade. Então, o problema do kink era, era sério. E certamente nesse caso, eu acho que precisa o stent auto-expansivo. Mas eu vou dizer que no Vibex. Uh, eu não vou dizer que eu nunca utilizei, mas se eu utilizei, foram casos raros e realmente mais com o kink na parte distal, entre o edge do VBX e uma artéria renal. Quando se faz uma tortuosidade excessiva, por exemplo, aquele caso que eu demonstrei do Tembe, com ramo retrógrado, tem um fenômeno que pode acontecer na parte tardia de segmento, que é a formação de trombo dentro do stent e a gente acha que são as corrugações do ptfe por causa dessa tortuosidade. Então, nesses casos extremos de tortuosidade, eu recomendo que se faça um realinhamento do vbx, na verdade, com um outro vbx, mas tentando offset os rings, ou seja, os rings tenta cobrir todo o VBX com wing, então entendendo para realmente cobrir a parte a parte de corrugosa. Esse, na verdade, esse caso que eu mostrei é um caso que já tem segmento já de quatro anos e esse paciente levou uma reintervenção numa das renais por causa desse fenômeno de trombo que estava tentando acumular dentro do stent, que a gente detectou com ultrassom. Não é uma ocasião frequente, mas aconteceu em outros casos do TEMB com ramo retrógrado. Não tem acontecido com ramo anterógrado. Boa pergunta. Essa é a observação não é muito o kink, mas é aquela redundância da, da, do PTFE entre os anéis que pode fazer turbulência no fluxo e, a longo prazo, levar à formação de plaqueta, levar à formação de algum trombo dentro do VBX. Era até uma questão minha, Gustavo, isso aí você já respondeu, uma questão que eu estava pensando aqui, se um estente que potencialmente vai é, se dilatar até 16 milímetros, se ele com 8, 9 milímetros, não ficaria muito corrugado, muito é, esse PTFE não ficaria em excesso, né? É, aparentemente, alguma coisa sim, né? Talvez seja melhor reservar stents realmente para diâmetros maiores, será que um estente 8, que não seja o 8L não teria esse problema não Rodrigo realmente na o stent 8 L é o que eu mais uso é o que eu mais uso para na, na verdade a gente tem uma par no inventário maior do 8 L porque é o que eu mais uso então eu posso te dizer com confiança que esse problema da, da do tecido extra não tem causado uh, formação de trombo no stent realmente é naquele caso em que se faz uma angulação acima de 90 graus, assim, extremamente tortuoso, que tem que abrir o olho, por causa que na curvatura interna do stent, ele pode ter um pouquinho de corrugação no PTFE, é, o que é natural a gente pensar que isso acontece devido à tortuosidade. Eu tive um outro caso interessante que eu vou comentar para vocês, que foi um caso de uma, endopró... de uma cirurgia aberta que fez um aneurisma de patch visceral, uh, onde eu utilizei um VBX e eu tive que fazer um flare de 12mm, ou seja, existe aquela diferença de diâmetro entre 8 para 16 milímetros, perdão, e com o tempo ele formou um pouco de trombo na parte do 16mm, assim como a gente vê às vezes com aneurisma ou com uma endoprótese infrarrenal. De, de diâmetro maior que forma aquele trombo mural né? então às vezes alguma vez eu notei trombo mural quando a gente faz uma pós-dilatação agressiva do VBX. e eu acho que isso é o fenômeno daquela turbulência periférica que acontece quando existe uma discrepância grande de diâmetro de 8 para 16. Ótimo, muito interessante. Eu estou tentando colocar as questões aqui numa, numa, numa ordem, mas vamos voltar aquele assunto aqui. O doutor José Vicente, colega nosso aqui de, de, de Belo Horizonte, ele fez uma questão e eu queria que você falasse mais um pouco, até sobre o olho de tigre. Né? É, ele questionou se o balão de pós-dilatação é, tem um valor nominal menor de diâmetro e eu perguntaria se você. É, faz a dilatação tipo kiss em da, da prótese, por exemplo, da, da, do stent maior e, e do, do stent que estava previamente esmagado é, e se você usa ou se você usa um balão mais é, mais complacente é, alguma técnica especial ou, ou habitualmente ele vai tomar aquele formato, aquele formato mais ovalado eu acho que eu já fiz duas coisas Rodrigo uma é tu inflar o stent e, de, e desinflar o balão e deixar o próprio balão ali. Aí, inflar o da horta, desinflar, então, depois pós-dilatar o stent, mas não até o perfil completo. Né? É, é o mais frequente. E também já fiz a outra técnica, que é inflar o stand, uh, colocar um outro balão de perfil menor, vamos dizer, um stent de 8 ou 9, colocar um balão de 6 milímetros. Então, Squish ele e dilatar com de 6 milímetros. Uh, eu não sei se o pessoal tem. Essa é uma situação quando tem que trabalhar com stent, assim, olho de tigre ou, ou, ou shape do stent, que é, é fora de série ter disponibilidade do Combin City, do CBCT no final, o Spin. Porque aí tu pode realmente fazer a dilatação do stent, faz um combi city sem contraste só para ver a arquitetura do stand, e aí quando tu está satisfeito com o shape dele então se faz a geografia e se tira o balão e o fio guia então continuando nessa nessa linha aí mais ou menos semelhante você falou e eu acho uma coisa muito interessante eu queria tentar aproveitar mais você o dr Cleone, petron até questionou aqui se você acha que é um estente pode potencialmente melhorar os resultados do cerabe e aí eu queria tentar tirar de você um pouquinho da sua experiência né é... até uma questão se responder essa questão aí do doutor, do colega do Cleone, e se você como é que você faz essa medida aí dessa desse, desses dois instantes da iria diária é, e, e do estente da horta, se você faz aquela pós-dilatação mais over, é, acima dos estentes, um, alguns detalhes sim, que, você, que você possa passar para a gente dessa, da técnica de cerado, que eu acho uma coisa bem interessante. A técnica de cerado eu acho que faz o seguinte, tu vê o diâmetro que tu quer alcançar da horta, em geral de 14 milímetros, ou de 14 a 16 se tu tiver preocupado na parte distal que a horta é muito estreita, tipo 11, 12 milímetros, eu focaria a dilatação inicial do 8L na parte superior. E aí realmente o que é extremamente importante é tu ter certeza que depois que tu dilatar o stent da horta tu ter certeza que tu cateterizou o stent e que tu não está trabalhando com catéter com da perna contralateral. Entre a horta e o estente. Então, confirmar que tu realmente cateterizou o stent, assim como a gente confirma quando, quando cateteriza a perna contralateral de uma perna, de uma endoprótese bifurcada. E então, dilatar a bifurcação da horta, depois disso, com, em geral, pelo menos 7 milímetros dos dois lados, que vai levar a 14 para a bifurcação, uh, não eu nunca tive um problema de ruptura nessa situação, né? Ah, em geral, eu deixo o kissing stent no CERAB pelo menos dois centímetros de overlap com o da horta. Okay. Muito bom. Deixa eu pegar um gancho aqui, Marelo nessa questão do CERAB. Doutor ah, Gustavo Adeliche, em que situações, quais os critérios que você usa para optar pela técnica cerab ou por uma revascularização a ilíaca usando estente auto-expansível convencional ou mesmo estente expansível por balão não recoberto? Quais os parâmetros que você escolhe, uma técnica ou outra? As, vamos começar pelo mais fácil, Gustavo. A situação em que eu vou usar um estente não recoberto na horta infrarrenal. Se não existe uma preocupação com diâmetro, por exemplo, é uma horta de 14, 16 meninos, mm, onde existem vários ramos... Uh, colaterais, lombares, uh, mesentérica inferior, que eu estou querendo preservar, eu vou tentar usar um stent não recoberto para a horta infrarrenal. E, e, então, o, o kissing stent, na maioria das vezes, tenho feito com o stent recoberto, seja ele o VBX ou o Adventa na bifurcação. O CERAB, eu acho que a indicação mais uh, ideal seria aquela doença da helíaca que está iniciando mais proximal na horta, que existe uma placa estendendo na horta, ou quando a bifurcação da horta é excessivamente pequena. Porque são esses casos que, quando a gente é conservador na bifurcação da horta, fazendo um kissing stent com stents de 6 ou 5 milímetros, que eles acabam estenosando ou ocluindo mais adiante. Então, esse eu acho que é o maior benefício, essas duas situações de fazer o cerado. levar mais algum comentário? Sim, mais algumas perguntas aqui. Dois, duas últimas perguntas aqui que estão colocadas. Mais algumas aqui, mas é, só um segundinho, só anotar aqui. É, uma. Pergunta aqui que eu vou colocar é única, e Douglas Cavalcante estava questionando aqui, é, com essas vantagens todas, Gustavo. Não sei se você tem experiência é, é, em tratar aí oclusão venosa central. Você acha que potencialmente vai ser um bom estente? Embora tenha algumas peculiaridades. Eu penso de um, um que caso ah, que foi um caso único: foi um caso de um paciente com tumor ah, coloretal. Que estava fazendo quimoradiação e apresentou com flegmasia cerulia dolens do lado esquerdo, onde a gente fez trombolítico, trombectomia percutânea e no final, quando eu fiz o IVUS, eu coloquei inicialmente, na verdade, foi um wall stand. E a gente fez um combine e o wall stand estava completamente squished. Então, eu coloquei dentro dele um, um, uh, um VBX. Uh, e dilatei até, até 14 milímetros. Então, assim, eu tenho uma experiência muito pequena em, em relação às veias com esse tipo de stand. Eu acho que potencialmente ele pode ser utilizado, particularmente na cava superior, uh, onde é, existe uma preocupação maior com ruptura e com tamponamento. Uh, é, eu. Eu vou te falar que a gente já usou no passado pernas ilíacas até na, na cava superior. Eu não não utilizei VBX ainda, mas eu acredito que seja uma opção. Já utilizei Advanta nessa situação. Bacana. O Muriel só, só um minuto nessa, ainda nessa pegando um gancho aqui. Ele falou de usos tá, em outros territórios, né? Tudo Navar, por favor, um comentário. O Gustavo, é, como que tem sido, acredito que vocês devam ter alguma experiência nos troncos supraórticos, o né? é, ósteo de, de troncos supraórticos e talvez até carótida. Você tem algum, alguma coisa para falar para a gente sobre isso? Julio, sim. Uh, eu vou te falar que uh, tronco supraórtico ou chaminé, por exemplo, quando aquele stent uh, cobre parcialmente a carótida comum que tu não estava querendo intencionalmente cobrir, eu utilizei nessa situação. A gente utilizou também como stent para próteses ramificadas de arco de aorta, particularmente para carótida para carótida comum esquerda e alguns uh, cirurgiões, uh, eu sei que o Mark Farber utilizou também já para subclava esquerda com ramo retrógrado no caso da endoprótese de três vasos da cuca. Eu não tenho experiência ainda em relação à doença oclusiva hostial da carótida esquerda, mas eu não vejo por que não ser uma, uma opção boa também nesse aspecto. Eu acho que, eu acho que é um stent um a ser considerado também para nessa localização. Entendi. A experiência de vocês é como stent-ponte. Né, para para é. ramificada de arco e na carótida interna mesmo vocês já chegaram a usar não não Túlio eu vou te falar que eu tenho eu tenho experiência com um caso que eu fiz com o e uh, foi um paciente com fibro, fibro muscular displasia FMD que fez um aneurisma na carótida interna uh, e foi um caso legal ainda tinha disponível o, o inversor de fluxo da Gore o dispositivo do Parodi ainda estava disponível e eu fiz na verdade utilizando o Stand de ponto 18 né e o invertor de fluxo perfeito ok ok Rodrigo Moro temos mais alguma algum comentário alguma pergunta da plateia mais duas perguntas aqui dos colegas nossos colegas. O Dr. João Saragoff, presidente da Sociedade Interna do Rio de Janeiro, ele questiona, na experiência do Gustavo, o que ele acha, se ele usa dupla antiagregação nesses casos, ou se ele usa ainda alguma doa, alguma outra anticoagulação realmente. Eu sou extremamente agressivo em relação a, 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 a duplo antiplaquetário se eu utilizar um ramo renal. Na verdade, para fenestrações uh, em geral, Rodrigo, eu uso só aspirina. Mas no momento em que eu fiz um ramo renal ou num ramo da ilíaca interna em que eu fui para subdivisões da ilíaca interna, eu tendo a utilizar o duplo antiplaquetário. A única observação que eu vou falar para vocês é que no caso do tóraco abdominal eu não inicio o Plevex na primeira semana após a cirurgia, por causa daquele caso do paciente com lesão espinhal tardia, onde é se precisa, precisa colocar um dreno espinhal, e aí o problema do Plevex já foi iniciado. Então, eu espero até o final da, da segunda semana, uh, depois desse procedimento, para começar o, o Plevex e eu mantenho o paciente em aspirina nas primeiras duas semanas interessante interessante essa essa preocupação é uma coisa realmente que eu não tinha me atentado a essa, a essa possibilidade Tem duas duas coisas que eu já vi acontecer em tórax abdominal em relação ao clavix precoce número um hemorragia de cerebelo às vezes pacientes têm uh, lesões pontiformes no cerebelo que são assintomáticas e é claro que a gente está levantando, levantando, levantando a pressão para manter a perfusão espinhal. E aquele paciente idoso ter uh, uma, uma transformação hemorrágica de uma lesão pequena, isquêmica, que era sintomática. E a outra é a situação da, da drenagem licórica, assim, de repente, o paciente precisar no dia 4, 5, 6, depois de um tórax abdominal. Hum. Interessante. É, é... É uma coisa que, que não é né, não está relacionada a isso, tem está relacionada ao aneurisma tóraco-abdominal. E é uma experiência realmente, é, doutor Leonardo, doutor Rodrigo Bernardes, tem é, essa situação? O é, que, que vocês acham disso também? Só como experiência, não necessariamente como opinião, mas como experiência, vocês usam a dupla antiagregação nos casos de prótese ramificada, tóraco-abdominal, e, e, e já haviam atentado para essa possibilidade? Rodrigo, Dr. Rodrigo, doutor Leonardo, por favor, só para uma participação também, que são nomes aqui que o Gustavo conhece e tem grande experiência é, no Brasil, né? Bom. A nossa rotina é de entrar com o Clube do Agrel é na alta, a gente também não faz os primeiros dias, né? É porque a gente já viu complicações acontecerem no paciente ainda dentro do CTI ou fora do CTI que você precisa de fazer uma drenagem, uma coisa mais para tentar reverter uma paraplegia e, e evitar complicações é, hemorrágicas também. Mas sempre na alta, a gente o paciente sai tomando clopidogrel em torno do sétimo, oitavo dia, quando tudo bem, corre bem. Uma, uma observação que eu vou fazer é Assim, A gente tem conversado muito agora nessa parte da, da nossa conversa sobre esses usos off-labels ou inves, investigação. E, e realmente o, o, o TEMB, o estudo do TEMB, ele está avaliando o VBX para ter essa indicação em ramos, em conjunto com o TEMB. E a gente fez uma, uma decisão, os investigadores todos, é, que são mais de 30 centros, a utilizar de rotina o clopidogrel com a aspirina, por causa que se desconhece então a perversidade desses ramos a longo prazo. Né? A gente está tudo aqui aprendendo como é que vai desempenhar o VBX em 5 anos, 5 a 10 anos, nessa situação do ramo. Então a gente fez essa decisão baseada em grande parte na experiência prévia uh, com as endopróteses da Cook ramificada, Uh, em que alguns estudos alertaram sobre a possibilidade de oclusão de ramo renal. É, nós, respondendo aqui, Rodrigo. Alô, posso falar? Sim. Sim. Isso, eu também, antes eu, a gente passava o, o Spinal Fluid Drainage, igual fazia sempre, né? mas tivemos dois pacientes com problema, é, hérnia de oncus, eborragia subaracnoide. Hoje a gente está fazendo, se tiver problema, a gente drena, se não, monitoriza. E igual o Rodrigo Bernardes falou, a gente começa também o Plavix AS já no, no, no primeiro DPO e o Plavix na alta. Lembrar também que 30% da população tem resistência ao Plavix. Né? Às vezes a gente está tá com dupla antiagregação, convicto que está antiagregado e às vezes não está. Né? É, Oderich, eu posso te fazer outra pergunta? Sim. Eu tenho uma, uma observação antes da tua pergunta, é Sim. em relação aos pacientes que têm é, formação de anticorpo contra a heparina, o HIT, HIT. Né, Heparin Induced Thrombocytopenia. Esses pacientes eu evito utilizar o VBX. E, na verdade, no trial, no trial, no early feasibility, houve um paciente que desenvolveu pós-operatório, uh, HIT, uh, e esse paciente no segmento acabou apresentando com vários ramos, conclusão aguda. Né? Então, a gente tem uma, uma preocupação ainda nessa situação a se evitar o VBX, porque ele tem uh, heparina. Composto de heparina na parte interna do PTFE. Só uma observação. Okay. Oderich, é, eu já vi a apresentação sua, que às vezes você deixa em casos extremos que você vai usando potencial evocado para proteção medular, às vezes deixa um ramo um ramo aberto, né? Ou eventualmente faz até uma prótese com um ramo aberto, um quinto ramo para deixar o saco aneurismático pérvio. Bom, esse aqui é uma, um pensamento. Com o VIBEX, você acha que poderia ser é, exequível, né? Plausível deixar eventualmente tipo um, um tronco celíaco ou até uma mesentérica com ele com vazamento e acompanhar e depois você entraria de novo e faria uma nova reexpansão já que ele pode abrir mais, né? essa técnica Leonardo realmente a gente fez uh, e a gente na verdade estava fazendo isso guiado pela, pelas observações do potencial motor evocado mas tem uh, centros onde eles fazem isso de rotina seja deixando o tronco celíaco em geral o tronco celíaco em geral com um stand não recoberto ou a perna contralateral da, da artéria ilíaca bifur, bifurcada infra-abdominal. Infra um, uma outra observação que eu vou falar agora nessa situação da perna ilíaca contralateral é que eu já tive mais de um caso onde eu utilizei o VBX para a perna contralateral da endopróxia abdominal uh, infrarenal. Às vezes, até por via braquial, sem nenhuma punção naquela virilha. Daquele lado, uh, eu sei que o Marcelo também já utilizou essa técnica. O Tomás Jakomewicz, lá na Polônia, usa muito essa técnica. E, e é uma situação onde o VBX pode ser utilizado para conectar, vamos dizer, a, a, a perna contralateral da, da, da bifurcada com uma helica comum, desde que ela tenha um diâmetro menor do que. 13 meninos, 14 meninos, por causa que 16 meninos é o máximo de de flare que tu consegue alcançar, né? uh, Mas para, se eu for utilizar essa essa que se chama de técnica test temporary aneurysm sac perfusion, uh, é a minha preferência, se eu for utilizar num ramo num ramo uh, eu, a minha preferência é para o tronco silico e aí colocar uma um, um stent não recoberto eu vou dizer que eu tive um caso em que eu me arrependi, que foi que eu coloquei um stent não recoberto, eu resolvi fazer uma tomografia em alguns dias antes de fechar e o stent já estava fraturado. Era um, foi um stent da Boston, já estava metade do stent na que a outra metade no ramo. E, e eles estavam misalinhados, assim, né? Então eu tive que eu tive Nossa. que dilatar a parte do ramo para ele for shortened e aí eu consegui cateterizar, mas no geral facilita muito o segundo procedimento porque o fio guia ele vai ele já vai direto para o ramo sem tu ter que trabalhar quase nada dá para fazer com anestesia local legal moreia mais uma última pergunta da plateia oh, é... excelente esse assim, debate é excelente é... até antes de encerrar já dou os parabéns até pelas participações interessante realmente nós temos aqui o eu... Além do Gustavo, uma grande experiência aqui nessa reunião. É... Uma última pergunta, é, Gustavo, só uma, uma pergunta minha que eu vou só colocar junto com a última pergunta que vem do, do nosso colega aqui do interior de Minas, o Luiz Ronaldo Godinho, uma grande experiência também. É se você tem alguma experiência com o VBX abaixo da, do ligamento inguinal, fêmur poplito. E eu pergunto só é, no, na, na sequência aí a gente falou um pouco sobre a antiagregação plaquetária, nesses casos, como no estudo que você está citando e na sua experiência, se esses casos de ramificada você tem mantido indefinidamente a dupla antiagregação? São as perguntas finais, Primeiro, Gustavo. Primeiro, eu não tenho nenhuma experiência no segmento da femoral superficial ou poplite, a minha preferência ainda é usar o vai band nessas duas situações, por causa da, da flexibilidade e da a gente sabe do, da quantidade de torção e flexibilidade que acontece na, na SFA e na Poplite. Um, não todos os meus pacientes estão em, em uh, duplo antiplaquetário. Uh, eu acho que a maioria das oclusões que a gente viu acontece nos primeiros seis meses. Definitivamente eu vou dizer 98-99% delas nos primeiros dois anos. E eu acho que se a gente quer ter cautela, uh, sem dúvida, dois anos é, é muita cautela, mas eu, os primeiros seis meses eu acho mais importante. Eu tenho vários pacientes que não toleram o duplo antiplaquetário. Eles têm hemorragia nasal ou, ou gastrointestinal e, às vezes, a gente acaba tendo que parar um deles por causa dessa, desse problema. Legal. Doutora Deriche, Muitíssimo obrigado pela sua disponibilidade, pelo seu tempo. Uma pessoa que realmente tem uma experiência vasta, uma referência mundial. Agradecendo muito a nossa reunião, uh, da nossa regional aqui da SBACV. Agradeço também o doutor Túlio Navarro, uma grande referência uh, nacional, internacional também, formador de inúmeros colegas aqui na, em Minas. Doutor Rodrigo Bernardes, uma das maiores experiências em aorta também. Leonardo Feber, também a gente sabe da qualidade do seu serviço, já tivemos oportunidade de acompanhar alguns casos. Muito obrigado, obrigado, Rodrigo Morelvar. Boa noite a todos, boa noite a todos que participaram, muito obrigado. A participação de todos é, é extremamente valiosa e enriquecedora, é o que faz sentido para a nossa reunião. E vamos encerrar e aguardar a todos na próxima prosa vascular. Muito obrigado, boa noite. Obrigado. Boa noite. Boa, noite. Boa noite, pessoal. Obrigado pela presença de todos. Muito obrigado ao Gustavo, ao Leonardo, ao Rodrigo Guernáz, Túlio. Obrigado, gente. Parabéns. Bom, pessoal. Um abraço. Pessoal. Ótima reunião. Boa noite, Muito obrigado. Obrigado, povo. Foi ótimo.